convivia um pouco nem caindo a tonga, quando o Paul Kramer fala tu, Yahweh, vou estirir tu, estirir lá, o tua, me Aotearoa, o clã de Nusila. Fio fega mal com ele, que eu falo, mas que é o tua, e ofa, mas tal, e quando fala, tu tá aqui, que tu é o nai tui, e que o nai é aqui. Mas vou fazer mal com ele, que eu falo, mas que é a fio, que lá, o fio meu tá mal, a tu pô, o ano, a mãe tem de cunhinho, nas mãos tu há, porque que tal o Cristo Calauni, mas não falei foco. Que lá o maré pé a roupa eiki, pé que cautá que lo tu, que o marco motor com tua pé, se toma com tua pé. O fé me afeitou, o momento me ia me ia ser roa com ele. O coulau que coloa, que coulau com o bom com ele, o atá com aqui, e tal cau fatá para moar com o bom com ele. E vamos com ele, com o roa ele que coma a no fá, porque o part 5, number 4, com o fé lá vem que tem motor. Aí eu vou lá e falo assim que é com a coelho, ou mal o aqui, porque eu repsa. E com a ula aqui, na usina, que eu estou aí, que tem mão todo, fica o aqui. E a mãe, pelo menos assim, se fica esse já. A mãe que foi o pé, que com a ula, não o con, lá vem. Que o pé foi o ave, esse assim. Porque eu repsa, porque eu mãe, aí, foi a mamãe, porque Great Group Racing. Tal que aí, eu vou tuir. Ah, mas que me acotou bem na gulada que tem motor, e com o rato com água com o toro, com a não fa. Na gulada e com a no toro fica o aqui. Moe, ave se assim. E vê se, e se nesse vai o aqui, e a fa vai o aqui, que vai no toro, vê se no oa. Com a tanga aí, aí se assim, o lugar foi lá, com o church, com se assim. Pia puli aí, aí se assim, me aí. O que é assim, meia? O AB é assim. O que é assim, meia? Ele é assim. E então, eu falo, ah, vai para o UA, e deixa o Taha, não. Ele é assim, suque, se assim. Qual é o fim no ar que é o hino? E não está todo mundo. Ele é assim, suque. Quando é assim, foi muito assim, assim. Aí, aí, quando o AB é assim, o AB é mais no Fá, que vai no Nima, vai no Nó. Para ver, não, se não sabe, aí. E vai no fa, vai no imba, vai no. Nem o está mais forfora. Como o nia, o está mais forfora. O que é a tá tendo iro? O time me feito lá, e pouco me aí, a forra o está na tá. E o que é a tá? Que o chama que está por o mai, a proclama com tua pé, o mai que a hon. A que quando falar que tem motoru, o chama proclama, me camata a na pé. O mais que proclama, e foca o motuá. O mais que proclama, eu estou repetindo o tabu. E o que mais arro o tuá. E o mais que arro é para foca o. Mas que quita com a tua pele, o mais que tutu que a calazi. O mais que arro. O que o lábio é tu é que fica o aqui com ele. O que tu é tu a calazi. O mais que arro. E tu é a foca o lábio que tem um motor. Que a minha não se assim. Que a coisa ferro aí. Que foca o carro aqui. Que fez time ou daqui aí. Ou daí aí de time aí. Bom, aí se assim, e a fagha vai no, e a fagha vai no fa. Que foi tem de coi o caiai, aí o calotão aí aí tem caiai. Que foi com o caiai, que ele mau inga. Também foi fora que ele já tá. Aí tem uma feitura a. Que eu gostava de ter tapu, aí foto tu é o tua que eu não coma tanta. Que tu acha lá que te coi, e a onde? Que fala bem. Que o café está para moar, o fama mata de coi, mas ele fala para quê? O coro que tem motor com tua pele caiga. Tu morre fora da com a mata na ilha coi, ou com marino, que tem tal todo e a hon, e com tu, e põe com ele, com fala, sai a mamê que tal que tem motor, e tem o raio que tá o alfa da malaga, beaca do itapu. O que fala uma pele que o tal que tem motor, com sai a mamê que o camata aí do itapu. Rala que está por coia mesmo, minha povoa um bom dia. Que tá o camata fatal para moal, porque tu fatal para moal que estou está por, que o pão inga o pito a pito ia. Teu camata que estou está por, teu novo pé que fala onde estou está por, para teu tio fala ósseo mesmo está por, que tu e que ai. E que como é que fala que fala o que ai. O família, e bom com ele, tem outro que tem coe. Está até o bom com ele, que fala o que ai. Me ngai pot fora fora con tope de watu ka te koe. Ai mau inga. Oi ka venga koe ko watu ka te koe whaka o si. Higa no iaro ki ki tei, ai kua ma whaka o si. Moe awe ai si asi, ka hoko mai, ai ngai ma ngai fo mahi rahi.
Mas a vez que eu vou fazer não se fala um pega de motor e a rock de soneca, mas eu não falo, sou tanto ru. O fama bem, e cai teu foi, eu falo lá tanto de coma com ele. O cai que eu vou lotar o carinho aqui em Mutai e Ilo. O cai que eu loto o silperi que Mutai e Ilo, aí me é roupa de coma falar assim. Né, já estou contando na torcida do weekend, né, assim foi Facebook, na NPE. O cai que é mais inga, aí. Ai, o que é que eu estou fazendo? Eu estou fazendo uma coisa. Eu estou fazendo uma coisa. O que o meu irmão falou, está imaginando. O que eu falo muito é que o cara está ali lá, se aí, e ele for fora. E tem outro que é como a minha coisa. Na coxinha, ela fez no aire, e o cima, e o lado foi muito. O que eu falo muito é que a coisa. Com ele, a torre era assim, com o outro, mas o doutor, o leão, para que fosse fora com ele. Eu estava por ele, aí como a falar com ele, eu ficava com ele para morrer mal, porque eu repito. E pia é sisu, e tu agora na fama é aqui, e vê se eu não estou lu. Que fama onde que até coi, a mau inga coi, ou é mau vaque, tu vê uma mau inga coi, ou é fama mai. Fala que ele é sisu. O mano ia aí a cune lau, pe moia cune fano mo. Que na minha conta vez com tohi e tohin, com que quite tohi e tohin. Pe mano na tohi na ufai e na hin, mo fai e na hin lea, e na hin mea o tohi e tohin. Chega mais uma a ponto for fora. Heo wofi a kuoma. Com esta lena si suna na tara que sione que toque na chaso Asia. Tu toque na chaso Asia. Ai mau inga. Ai lawo tohin. Ai ka ya hai. Wa faga ha. Ai toke hai. Ai toke faga ha. Ta que roya que tu na o sione ma ti ka. Ko toke ya faga ha na tara que si su ka sione. Ta que na chaso Asia me kuoma ko ni ai mau inga. Que tem a lava ao chato. O Manuí aí a punir lau, moquinau tolo, fanongo que engai, lea, oi kikitel. Mo fai engai, mea, o tohi e aí, e wof e kuoma. Aí o lau que tem motor a honi e caindo. Lá e a pito, o tu e o no malanga e wof e mas isso. O se ele tal e af. A honi o malanga e cosperi, e cosperi, e cosperi, e atradape. A honra malanga e cosperi e mamani, mas eu fui foco mal calaisi. Tão ele afe, mas a gente vai tomar e toma então o sasco e toma, o estado é ter o tupo o sasco e toma. Isso. Que tão ele ter o tupo ele. Tão ele ter o tupo a honra malanga e cosperi. Tão ele ter o tupo. O que é que tão ele afe? Tá onde que é o tupo no mangá e cosperi? Aí no lugar onde nai, o chasco e tomar o estado de tupo ia. Moitara e peai, o uofi e foque mal caraisi. Recau tangata, meu rei, tou tangata, meu tou tangata, meu tou tangata. Tá, ofi mal caraisi. Não tá, ofi mal caraisi. Vamos mais que é o tangata, é o melhor lá que mamãe. Coitara e peai, uofi mal, é foque mal caraisi. Capê, tô lá. Quando está no Malamá, tem que ter que fazer uma classe. Está no Malamá, eu vou filmar e fazer uma classe para mim. Tem que ter que fazer uma classe. Está lá. Quando que está, montada, aí eu fui fazer uma classe. Está mais Paula, hein? Falando que ele é Paula. Está mais Paula, hein? Que eu, na minha vida, eu fui. E eu fui fazer uma classe muito, é como eu faço tudo, está mal. É como a fatu tamaki. O que cai teu feito can que vanga
o titeo atu ai ma inga koia ai to ko a paula ela a paula e a ua timote ma to mesu ru aqui mesu ru lima kore a paula ko ni ko to ia a paula ke a ko ni a ko ni ke a hon kore na paula me ai o ma ke a hon ai ma inga koia ai ko ma fatu ta ma ki ai o talo to no lue to ai tamai o fa ka ta ta ka di na to pe man man o pole pole. Não sei que eu não tenho a pé. Capaz que lá no fukimu, ah, o pé, o pé. Ok, ó, se vê se anonima. Tem que se falar mais que pé, Paulo. Tu não se aqui. O não ofa lá que ainda é a mama. E não ofa que é outra. Eu não se aqui. O não não é esse que não se aqui, cacalo. O não mal o não é esse ou não tu. Ganau, becarau, o hanga oliaki, é malogi, é outra. Tomai Paulo e afe me na ideia peni. Com a famonia lea com a Paula. Hanga Paula o teke. Hanga Paula o pou poui. Ai mo oni. E faka iroga kua ma faka osi. Kei ke fia taa noa lahi. Kei mo oni wani. E kua fia fia ke urabe kei ka kua uilo koi taini. O ne skone nono. Ai taini he kui kua blabe faka osi pe eni. Pa ni ka foki ki tonga. E ngahi ngau i fai tonga. E kai tonga. E não houve calta na tarde, na torre, mas não manu manu. Não é por aí, não, quando eu pego a honi, falou mais no tarde, ele. Cai na tom, falou mais no tarde, ele. No sinal, falou manu manu, ele calta aqui. Não é falou quando eu pego mamãe. É calta aqui o mamãe. O não manu manu, não faz tanto tom, corrupção, e não é fome, falei, ele por aí, não tanta. Como é que tu já é foco que toma? Fefe a tonga, te catasio ki tonga. Fe puleanga i tonga, na tau tangi, na tau lauma, na tau rongoa, ta kai holo i tonga, e taimna ki fare lai, he, hou e ki a pare mia. Pe a tangi e kakai i tonga na ulau, tu mo ke fir he kakai, ha tau pare mi pe tau toki, hou kate pare mia, koe hawa ta mata, koe kakai a ofo meho nao kakai, pe tau fir. Fir a te pare mia ura ki, ha uia, kai e puleanga mo kakai. Ko fai moni eni. Ko gurea ko ni ka whamoni ki tonga e ahoni. Ano hang hai pare mea ura ki o kai e pāngai whonua, pia whai tā kai mga e whutua ngai lao ke ke. Te wati whamoni ko e ni. Na nau whao e lao e he whare area pe mo i a nau torupe. Ke nau whao e lao ke nau hanga whatawa te uapi puli a ngā. Aene hang hai pare mea tu e ki mua. Tu pou whao. O whutua. E eu falava, aí eu tanguei, eu e coe, na toa aí, eu vou aqui aí. Para não hanga o fatal do api, na fotua, na rua, que não fatal do api. Para mim, na raco. Os coruem na bebe, não firmar, pelo que não fatal, pelo que tal, foi por ela, que tal, aí que cacai. É que foi lá, pelo não falo. Pelo não cai, pelo todo, a mim não fatal, bebe, para não coia, nem fale coia. A bebe, aqui, totogi, mama, ao pito, ao pito. Pois aí, o fai kau tanga taka tina o tobe mui nao manu manu, mui nao bore bore. Pepe, ke pule ama hono wa. Ai ne tato, nao marangai fai to tonu. Marangai fai to tonu, fai to tonu. Pe tu, koe politiki, koe demokarati, koe fai to tonu. Mai mai to tonu. O se pepe ya, nao hanto fai, fai la fo ou. Ke kami sene ngai mo ua koto ape, anau to rupe. Que está cheio de boa lá do lume. Mo falou que aí na outra faz do tolu. Que bebe que pura na poeni. Com bebe o filme um talo que na tolu logo na pura. Com lá na Paulo fez com aqui com tangata. Tem na tolu. Uma ofa bem na tolu que tem na tolu. Kawa hanu toya. Tu foi com lá o coro coia. Tá mal ainda tá teu. Aí tá no que coma fama assim. Ai que quite for fora, mas fe tu wa que tu tapu, que meia com tua pete sem alfa ta. Que famoni. Ai como faz com ele, mon ulungana. Mori, tamai, um não mal em esse ou no tu, cana o yaki ho no malo hi, que já ficou em meia. Mau ha, um não mal tolo em esse. Cai ha, cai yaki no tolo em malo hi. Fadata. Mas a gente tem que fazer uma máquina ao pito, a pito não tem coi. Tem um gato que faz uma máquina. Mas a gente
coi puru, coi também coi puru pia forre kiri e toi kiri, mau e na toi kiri, caria que cacanoia. Confia cá, mas não é a honi, hello tu é a honi. Te bate mochia, hello tu é a honi. Cai que a rainha, hello tu. Cai que a rainha que famo em mahak, que famo ui lá o mare que cacai, que a visione, ou tava de Isaia, hana Isaia, tu me confa os coelhinhos. Pei saia, na mão a rio tu, na mão a fai em fngawe. O fame que tá o cofa da rena em mauina. Pei saia, com covi covi ia, pei o toco, covi covi ia tem moto, mo vai fatar na loto. Vai o laqui pe, vai de lá o rei o laqui pe. Coiaia, kawate ele asisu. Kau famoni kat koe ele asisu. Ki fala me kawate kat koe ele asisu. Ah, do. Le tala be asisu ke ne kiasione. Hi ke ngahi tohi koe ni. Pa ke avele vai ke ngahi siasi. Wa be ke siasi koe ne ahoni. Al ke meto tisi, katolika, we siriana. Atu ki he, Assemblies of God. Ale hel ke siasi koe ta manu sayone. Fala ke ele asisu. Όσοι τόχοι κονί, πέκον μου μου τάχα εφαί τόχοι. Τα και φαμόνι ασυσούι αι. Κον φαμόνι, είχε τόχοι κονί, να και φαμόνι αχιού ασυσούι. Χαλά ασυσού φαμόνι εφαί παρακάθκον ο πέχε κονί. Ε τόχοι κονί εφητού, τα κάου και το φαί και εκέ. Πέρον φαρέα. Κοί αέα ο πιάι αιτέλιγα. Και φαφαμέ μαγε και φορφόρο ο λαού μάριε και ενάξιασι. Se as cotou a pena, foi meta calma. Coi a pai ter lá. Que fala, fala não é que for fora lá o mar e mar ali. Que mais se assim. É caia na torre. Também a minha porra está a falar agora. Fala aí, está agora é mar agora. Mas sim, qual a ter lá? Fala não é que não é a botar do pecado. Mas sim, está a falar um monte de coisa. Que fala é mar agora. Mas sim, também mar agora é falar não. Mas sim, fala não é qual a ter lá pecado. Fala me hele asisu. Koi a koe e te ringa, te fa fana oia ke foro foro a lau mare maano ni ke nga jiasi. E kua fa osko e ni. Koe tara po pua kena asisu. Ke ta ke mahino ke nga jiasi koto ape. Ka pa wa te ringa me to tisi fana o. Pa wa te ringa kartolika fana o. Pa wa te ringa Assemblies of God fana o ki ai. Koe ta mam sayoni. Square, four square, fana o. In lari fanongo. Kama weki mo fanongo pe sisu. Ka kweha mo teri fanongo. Ke foro foro a lau mare maanyo ni. Aya kune a wale kita koya hori kita fanongo ki ai. Mi ene foro foro. Ko finga ke famo ni. I pong pong fa asko ni. Ai tuhu koto kotoa. Ai tohi tapu mo ene foro foro. Ke famo ni ele a sisu. Ke ta fanongo ki hene akona ki. Mara be, kai ke rota ke falaka mehe, me lau e tohi tahbo. O kai ke rota ke falaka me lau e forofora. E ila rato ane nai, o kofima ke utanoa be forofora, pe a famoni be ke forofora, pe a faosek be forofora. Ai tu, ai paula, ke koma fawasi be paula. Bakai, o kofaha hamea fufu, giati ki motoru, e kai ke tau mohi konto ape, kati tau lili koto api. Pe Paula, o kou faha ka teki motoro ngai mea fufu. Behold, I tell you a mystery. We shall not all sleep, but we shall all be changed. Koe mea fufu koe ni o tano kai hele fa parangi, koe mystery. Koe ngai mea o kai ke tui kai torah. Pe o kai nafoni a mamani a hono tai tui kiai. Koe mea kai tui kai kausiu. Como é que eu estou fazendo a Rony Coy de Calcio? Que não está de Assisu. Não é que o Calcio não estou escrevendo. Que eu queimo lá a Rony que está de Calcio Assisu. Como é que eu estou tudo que pequia que tem tua cabeça? Pelo que é, mãe? O cano é minha Paulo Fecawati. Que não é minha fufu. O que é que tu é tu lá? A minha coisa que eu não estou a Rony. O que é que tu é tu lá? E aí, te faz a Rony. Kutausino ko ini. Ngai yoto ni. O kai tui to na hii
E te fai hali i fo'o. I kai se tue tora hei kau pe paura heni. I fa fo fa, i ke mo e mata, i e pa fa mui o mea lea kau hi. Ka pa mai ia, e fo tu hake ai ai mate o tai fa au au. Pe li li wai, aki tau tō. Tamai ha? E o ka pa mai e mea lea, i e pa fa osko e mea lea. I li wai tangata mate, tu hake tangata mate. E sino tai fa au au. Hallelujah. Ilo e kai ngatonga, kumea ko siwa ko iki ai. Ko siwa ke sino, kai yo toe huwa fatapu, kai yo toe ngā. O ngā ke lea fatonga te tapu fulea koe, ngā feu feu. Kai yo toe ngā feu feu wā. Kai yo toe ulu hina au ia hako ia. Mo toko na ngā ke li sitiki mo make up, kai yo toe make up koe. He ko sino fara leo, ngā hema hea tuara te koe. Ke sino hao hao fraf of. A sino aho ko ia. Ko sino ia ko hanga tua te teo mai au. Ko sino falang ia o si teo tua. Ko famonia e forfora. Ko ame ke ulang heni ma inga. Kai ke te faha au ket ket uia. O toko na ket ket ketai mini hao koe. O toko na ko kui hao mo koe. Kai ke te kui koe hako ia. O toko na ko nima. Nima ku vai mutu. How goi? Take it in vai mutu koi. How goi? Hanga hea tua o ngahi koi ki faaf of. Hanga tua te tem koi. He koi tua lereu tau tau hi. I heri liu koi te mo. Take it tu koi mesino. How how? Fe mea potu na ke mate ai. O sen. Lalo fonua. Lalo akau. Ha fe tu pe. Ha afi. Na tutu koi pe kai. Ia fuu. Hufa fatapu. How go? He te te tu hako e sinu fala. Hallelujah. Iyo. Na ulawa ni nai. O wofi be tai mi. Ia te au. O kou tui apito apito ke kuonga fala si o wofi. Hango na ulawa ni nai. Hango na ulawa ni nai. Tau rake no maa. Tau ne te au tupu no maa e kosperi. Kai kou fima ke famo oni ka te koe. Kai nga donga. O kou fima ke famo oni ka te koe o faka tau ki he rawa tohi tapu. Me a atama ki a noa koe tau e taafi o nongea. Me a atama ki a noa. Haraka hata he maali oni. Hawa. E a atama ki a noa. Hawa hata he maali oni. I e kongo ia noa. Fiu fe kumi hata ke ma hala. Noa pe mono family. Faka fakau kau ki ai hala hata ke ma. Tau ia tafe tafe ono ngea. Me a noa ke Abraham tau ia faa ngea. Me a noa ke Abraham. Ewa tau ia wafi. Ura ki ke fatongai. Ko atama ke Abraham e tau ia me atama ke Abraham e tau ia wafi. Mas Abraham, que é Jesus Christ, está o Ewafi tupo. Mas Jesus Christ que é honro. Mas Jesus Christ que é honro, falou mais contra ele. Mas Jesus Christ que é honro, está o Ewafi tupo. Pega pau. Pega pau, que tu é tau, é tau, é tau. Tau imagina, fraciu, o que é mônio, pega. Tem tanto que a coisa foi mônio com ele. Pega pau, coia. Mas tu fala, o tau ihe, com a ele. O si asi a honi. We are in the church age. Pero pao koia. Mi he aho koe o si asi o maki a honi. Koe tau e le te au hiwa mo fulu waru faa. Tau e fija. Tintara. Tau e le te au hiwa mo fulu maa faa. Mi he aho koe le fotua e si asi a pende kosi. Wa o maki a honi. Hau hono fikai. Fikai ane aho koe ni. Ko faa meke ke kaufa tahai pa mua a honi. Ke ilo. Mon pia si suia. Mon pia si suia. Mon pia matiu vahe wafaa vishon tou ono. Vaya kati ni ole aho. Me feituro a. Heok mae fo a danata. Vaya kati ni ilo. Ka ko tohi e tohi tapu. Ai konga taki taha. Ke tau hanga wek auti me yai. Mwe aho taki taha mo konga taki taha. Ai meo
tão que tal foi? Quando tal ir lá? Oh! O mãe a vez que tal ir? Oh! O ha! Mas em a pita que tal ir lá com a tratar com ia? Ir lá com a primeira, me lembra tal e a ficou tua pé? Me lembra tal e a ficou tua pé? E aí na minha lá ficou com a pé? Me lembra tal e a ficou tua pé? E aí na minha ficou com a pé? Eu vou falar bem que tal, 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 Rocoato, eu tô claro que eu faço que aí e roco mais programa no roco. Ui, porque o caminho eu também a Roni, que de quitre que como a fama aussi. Que mal hake, aí se assim, que roco mais, aí fama o lahi. Que não é algo que não é quitre que eu tô a pedir para o fita, e tô em tabu, que me dá de outra categoria. Que de quitre que eu tô a pedir, tô em tabu. O que de quitre a Daniela, de quitre a Moisés, que quita a Paulo, que quita a Hague, que torre Itapu. Que torre a. Que torre a recautanata com ele. E é final, mas parani, aí outro ar que tem na autora, e é meio rouco a mui. O que é que na autora é na Maria Maradoni? Que não falha, não é hic, que não proclama com ele. E é, e é parani, é outro ar. Que não ira, não é meio rouco. E a fala assim, caia toma. Confia que foi uma falha. É mais um abito, não é tua forma falha. É que eu tenho nada com ele. Que não fique mais com a coelhinha que está o auxílio aí. Porque está indo a minha roupa com a coelhinha. Te falaram que meu lá é fito. Porque o crente e meu roupa mais. Aí era. Que nós escolhemos lá com a coelhinha que foi com a coelhinha mal hake. Porque o repsa. Tem um lado ali que vai com a coelhinha ou não doi. Que tem uma vez que termine com mais coisa. O Luaki, com mais o que pegou o Repsá. Que vem o Luaki, rua, com mais informa mais na Ri, porque o Great Tribulation. Aí a coia é Paulo Fitu, aí a coia é Mealeia Fitu, aí a coia é Mefa Mal Fitu. Então, meu filho Kalaisi, meu profeta Loi, o Guiá aí, meu Antichristi. Quando eu estou. Que tal yam que toni, que tal yam que toni. Fala que tal que tem do lado que aí a mulher, que tal maluca de tal yam que toni. Que tu vai ver que com assim com ele. Que tal foi yam que toni, que já na ira, é anti-crisis, é setane, que amo anti-crisis para me profitar hoje. Foi meu tom. Que é um holy demonic spirit, a trinity. O não tu foi tá que faz fio na que é matia é meu outro o tal é o outro é aquele outro que Trinity que tu é chamai o tu é al o tu é lau Maria pelo que é feito o tal com ele Satan com ele com tá aqui ia pelo Antichrist pelo profeta loi o não é não tu não tu com ele Holy Trinity que foi porque é feito com o que tá com Amketoni tu tu grava já muito alto pelo como ele não ele faz. Que tu agua é que foque a agua mais atrás, si, ou não se assim, que pule e mamani e tal é a fé. Eu digo que está com o mal, quando não imá, que foi mal lá aí. Aí, mas ainda apito, apito, ou foi mal lá aí. Eu digo, não, não, que há no setan, entre quais sim, para me profitar o loi, o li que é rua, porque é no af, está no tatele. Eu digo, quando fala assim, que lá me foi, mas eu sarei, mas foi. Mas não foi muita nata a calmar onde eu estou a ver, não muito, tui que eu estou a ver, não não foi e muita nata. Aí eu raio do Itapu, tem um lado que é muito ano. Aí aonde tem um lado que é como a minha coelhinha, que eu faço aqui da programa é a Roni. Eu ficava com o mar, eu ficava com o mar, o raque. Eu ia com o cabelo aí, eu faço aqui um bom coelhinha. Corrai! O cucau. E é mau hake. Que fez o Ibe a Cadeco. Cohai, o cucau é mau hake. Cohai, a tu não cau é alu hake que o lunga. Que é vali. Não lá, eu vi que é coxi e como a não torou, fica o aqui. Eu vou estar boa, tu acha o rio, haga tua ave de cacai. Haga tua haga tua ave aí, ou foi tua e foi minha buica o repsa. Porque mau hake, haga o rio, ahonde? Com o lava é uma ruína com ele. Com a raia com o carro de mau raque. Você acha que vai seguir, não?
pesas tonga, porque kau uri kau hine hina, kau tu malie, porque pentecosti, ko hai aku kau e kau mau hake. Para bebe honi, ko ferave ke fama hino kati koe kubongo eni. Ko hane koto he toi tapu. Hane koto he toi tapu. Que tal é que te coi para mais ali, que me acoi com todo o tempo, que cau com na torre no cau e é mau aqui. Que te vai de pé com assim para bom ir aqui. Com que na torre com mau aqui. Com na torre eu ia cara aí. Must be in Christ. Com na torre todos who are going through the rapture. They must be in Christ. Com a cai ou não ia cais também lá que sou naíca vai fa vejo tá fa fa melhor que isso aqui lá sou naíca vai fa vejo tá fa coquinador não coco é mau aqui aí é o que é vali aí não ia cais pelo fora é capaz o cautor na pequena assim super de tu aqui pelo pé coquinador o foco o morre ia assim super. Όμοι αγνωτόρ φατάχα μοία ε ότουα. Κογινωτόρ ο πεκία για καλά εσύ. Ο κοία καλά εσύ. Όμοι φατάχα γνωτόρ ε ότουα. Κοχέτον όμοι αγνωτόρ ε ότουα. Κοίκο εσύ ασύ. Κοίκο κατολικά. Να φωνώ μάι σε φεφέσεις που κά. Εμάμα και τεγάτα. Πέφε φεφικά ο κοενή. Κοιτάρα και κατολικά. Κατολικά. Ο κοίκο μοτόρ μου βέτε αναχαρά. Kau yang motor kamu fomor mulai yang halal. Kau hanya mau hake. Kau hekau ayam kau ini ya ahok kau ya. Kau kena tolong kau bawa dia ia kalah si. Oh bawa hand for hand. Kau pekia asih super tu itu hake. Biar oh bebe mau kena tolong oh mohon ia si su. Oh ngara kene bawa hand for dia. Kau mohon ia si su. Mohon ia kalah si. Morre a cais, te na o cau e te tu hake. Aí a corrinha aí, o cara é, vê se não tá a fá, vê se não tá a no, vê se não tá a fá, não tô que lá o atu. Vê se não tá a no, e teu popô que aí. Que eu vi, é a rifo aí, é aqui, me relangui. E é uma vava, mo ele, o angelo lá, mo me alea, é o tua. De coquin, de coi pequia, e a caraisi, e tomou atu. Kakakoy na nang mati ya kalasi. Kaya ka mo ito. Ikaw nga ito nga. Kung fata ano lang yung moni ko ini. O fay mo fuwang e fo Italia ko ini. Iye ta o nga we. Ike finga ya fu mea. Paana misinay. O nga we ya fu mea. Kaya lang kaya ka kakay pete. Mahay mo ita nga taay. Pata fay mo nga nga keke. Mahay mo ita nga taay. Ika. Fay mo fuwang e niya. Kotai nyo a sisu. Nyo glava te beso fola ta kumua wike wike at koe. Ia, shone mahe ono ni maa beso no ua faa. Kako yao fanongo kia kumahe lea. Mo tui kia teia nane fikau iau. O kia teia e mui tangata. Sio? O hao ya me faka mau. Kao kia teia. Kao kia teia. Hao ya me faka mau. Kao wala kao hao ya me mate kia mo ui. Kaya nato, ako tuy kapag di tao kau fataha, ihenno fuki fora fora, fai mo fua ay mawakeya, fai mo fua ay awig hevali, fai mo fua ita ure tao tolo me tolo di tao fai, ako ay humate o wone lao ka kai, putu fa fofa putu ko eli, he utaro ay peho aho aho ako te mati ay, utaro ay peho hevali ako te mati ay. Faz off, algo ele faz off a pito, pelo digo está aí, aí com a rua que está mais flufla, com que não toro mau hake, com o pau que não ia cais, pau que não ia cais, com a rua, aí não toro com não cau e com mau hake, está mais flufla hein, com o pau que mau aqui ma, fufur que ma o moui, ia, senhor vai senhor vai toru vai senhor bem falha. Pia kwa hiyako toa pe okune mau ene amalaki lelei
o que não é amra que lein ya te ya e assim su o que nefa ma aia o hange com ma ana falou aí foi vez com nico até o quando foi puli puli coia com tua pe o que nem ma amra que lein ya te ya e assim su que pau com coi o que não foi amra que lein assim su que mais foi falar o que nefa ma aia e ia o hange com ma ana pai com coi que nefa ma coi. Que mala go fama coi, fama no rico, que mala. Capau que no fama que leica si su. Que la go fama coi, con camai for flying. Te acuni hanga yo fama coi, o hanga to ma coi a la si su. Aleluya. Pau que no fama que lei, que a si su, que le foki mai. Pero fera si su no te te coi, pero pau a co to ape. Petal ne que mo ne sione vai. Tá no, hoco mais lá o malé, que faz o tal faca mago, fatal o tal tal tolo, renal é água tope, água tope. Morre bem for fly, hoco mais lá o malé, mano, nem. Tem renal um ar que tal tolo, tá casi tal tolo que morre com tope. Olha tá faihara, olha tá faz meu cor. Faz o tal fama, é lá o malé, mano, nem. Quem não ganhou água com tope? Tá ganhar, tá aqui na minha com tope. Com fama. O colhe a tu, e cai na toca. O que é que lá vai fazer fama? E cá? O que é que lá vai fazer fama? Fama ou fazer esse isso? O lá vai ter tapu, o lá vai escolher. E a coia que eu estou a pé, o nem mau, a amna que lei e a teia, que ele foque mais, assim isso. O que nem fama aí, o hangue, com mana. Vê, que é que lá vai fazer fama assim isso? O que é que lá vai fazer fama? Hanno il mago assiso, hanno il mago assiso. Così su quel famano lì, hanno il mago assiso. Amen? Ta hai e ta muo e tua che in autolo, o un autewa che in autcava che mago a che, e va bene mai fuoco ma assiso. E cai la donna, o va bene che fuoco ma assiso. Con fica per qui, o tanto che ti coi e fica, e togli tappu. Con fica in lego, fica e togli tappu. Que eu fico a tua amiga aqui? Que eu fico nesta etapa, para que eu seja assim o tal, me arro, eu seja assim o meu filho, teu, o café, riva me arro, mal, mal no furo, mal no fá, eu seja assim a arro. A mamãe arro. Para que fica pelo dia que eu sei tal, o doi. Que arro, meu time, que eu tenho que ir lá. Que eu vou ver tal, ilo, o fio, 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 Kuhaya kune mafai ke alu kau wa kafa ta alu ki hewa ni. I kau he puna kaki. Kau he misa he mau hake. Whahanga he hala ke puna kaki. He mau hake. Kuhaya kune kau he kau mau hake. Pika urepcha. O firi firi mai pe. O kuhaha ngai whataha whaka konifere nisi ke firi firi mai kau mau hake. O kuhaha no hui mai e jesu mea un rauntoro rauntoro. Não foi boa, é assim mesmo. Ahon, não foi boa para metodizar minha conta. Tá que boa metodizar minha conta. É por ela, tá que boa metodizar. Tá que boa metodizar minha conta. É? É. O fato é que boa e vai e cá. Eu não pique mais e cá. Tá mais para falar em mim. Lá com o Lito vai estar animado, vê se não o atolo. Falou que lá o Lito vai estar animado, vê se não o atolo. Kako e tangata tataha. Ko toa pe ihono la kama. Ko e uraki fua a karaisi. Pea hoko mo ki nao tolu o karaisi i he ne hau. Pea ha? Oku hoko mo ki nao tolu oku o. Halleluja. Hoko mo ki nao tolu oku o karaisi. Kai o ki nao tolu oku o meto tisi. Pea ki nao tolu oku o. Kwenit maro chai o ne. Pego aqui na tala, oh, Westphaliana, pe, Inlani, pe, Assemblies of God, pe, Four Square, e cai, também, pe, Hoco Mugina, oh, Caraisi, Crisis, pe, Hoco Mugina, oh, Caraisi, confere que foi a marina que te corre, cai na tonga, ai, tu, ai, tu, tapu, que cai, te não, ama o hack, a rapoia. Que cai com o
now though. Christ knows his own. Está na habitação, né? Mas não, furu. Ele vai fazer chipi. Ele vai estar o chipi, ele faz chipi. Ele vai estar o chipi, ele faz chipi. Ele vai se suar o ala. Quando ele é o que? Ave não se assim. Porque não toma o ala. Ave aí. Ah, falo logo. Ave aí. Com fatala. Com porra lá. Mas me vai ficar o teu lá. Aí ficou uma coisa. Ah, olha, tu alô, mamãe. Universinho. O Ciro, foi Ivene com ele. Que o Tabro foi Ivene. Lá era Ivene, então em Tapu. Ele não puxava tudo, eu vou aqui aí, cara. Que o Juan votou com a Ivene, uma vinha a tahá. A Ivene lá estou com ele. O Luaki. Que o Pequim, a cara, esse foi Ivene, barulho a tahá. Pegou no ar. Foi Ivene com ele. Na data de Nai, fere o Ivene, que ele tabu, mas que quita com ele, de durar que a Nai. Que o Ivene lá é ele todo com o Tano, o que aí. Aí, mal, inga coia. Aí, tu é tanga tambe, mate ele livre, sino for o alto que é mani. He asi for mama lá. Nai TV, nai vision, nai me faita, nai hulu e mamani. E tanque, nai TV a hon. PPC meu amor, CCC, APC, Rafa meu amor, tua bem mamãe, da fé meu amor. Tive rock, tive o, tive todo, tive o caumã, Rafa, tive a fight time mamãe, ai pula que tá caindo a ta, ai pula que tá caindo a ta. Quando a gente tá caindo o ala, o na, a gente tá caindo o assim, sufaré não fale a pele, aqui na tua boca na tua boca a calaxi. Ah, oi, ave na toca, caixi. E a caixa ave aqui na toru. E como é mamãe a hora? Toque off. Te famoni aí, he, hará, ene, hará. Te famoni aí, loi, ene, loi. E na tui, hará, e na tui, hará. Ah, oi, te famoni aí, mamãe. Te tanya aí, que eu tô no, no. Me conta aí, tui. Me conta aí, fitar no fuá. Me conta aí, fitar no, que for fulá. Mekau siap ke tertapu. Maka kai mengai lotu ke ke. Terau tiki alo te lotu famoni ai. Kamu on. Ko sisu ke alo e otua. Haleluya. Haleluya ko sisu ke alo tua. Ko ne parma siyo ko on. Deho ala ke lotu owa aku. Owa sisu ke alo pe amoy. Owa karasi. Kaya donga. Ko hayo ave. E a goia o repsa. Há um conecão que é o mau haque. E lá e lá, tá em mim. Não há com o waco, e mau inga, toa inga, o conga, com toa, o inga, piquite. As, nga hima mahim, nga fenga ta amo, nga, mamá hima hima, amor. Faga mau, amor. Hoco mare, no fitalone, a cara isi mamá, ne tau e a fe. Quase que toca a tempia. O meu toca a que aí, que o senhor, a cara isi, ele foque mais. I'm looking for Christ in his coming, that's all. O go see a man of Christ when he how. Que a hoy of bowing a tanga tea. Leo go to kanki a koi. Be a malaya na tapa ka toa koi. Kau taha be u kawinga. Que o see a Christ kene how. Hallelujah. Kaya donga. O pez mu faam ka te koi ahmo eriki ona ke liaki. Ona ke tono unowai. Te ulaga ke konga koi no no faa. Aqui não estou com o pau que não cau e é mau aqui. Com a marunga aí. Eu ainda não estou aqui, eu estou com o cabo em área. Estou aqui, eu estou com o fit fitu, eu estou com o eco se suca assim. Mas é aqui, eu estou com o outro que eu alo que mamãe. O maraia não olhei aí, é manhone o tua. Manhone, manhone, manhone. Que bom manhone. Porque o cabo em área não faz. Também, eu sou o pai no limão. E adesso non ho affitto, farò un affare, ah! Quando hi, che ne atto ia, che atte ia, che si asci con te un ah! Per cai hanno ina, per tai mele, per ha mea, per edach! Che quando hi, che mani on, per tai hanno mele!
Aleluia. Aleluia. E cai na tonga. Cai na tonga. Tatua na boa na rilaura o noa. Tatua na boa na mate aqui. É fu cacalo, enche o lotu. Na loca a paura. É fu motu e se acha na tatupo aí. Tua minha tuia. Qual na tupo se estoma? Com tua no se estoma da ladaina. Calcumbi que se su. Que poto com o moui. Tua na tatua cacalo. Catau fecumbi que moone a tua outra mãe forfragem. Que se acha o tal mele, tá aí lá. Se acha o mal on. Cocoia babuau. Quando tá teu e que tá o que tá mau e man oni, quando tá teu na aia. Quando tá teu na aia, tá o que teu na aia, man oni. Quando tá mai, quando teu na aia, o que cai tui, o que cai na ofa e a carashi. O que cai na mumui e a carashi, quando teu na aia, man oni. Cai na tona. Porque aí não mau inga, e bom bom com ele. Porque mau inga, alpita, coi, até me aí universo. E o pau tem que ligar o sia, é uma coisa. O curado que corre bom bom com ele. O fome que da calva da babá é bom por ele. Hala fome, tem que fazer mais até o sibeli. E ficar o que ramei lá e deu ao sia, é uma coisa. Tem que estar aqui, corre. Faz uma fua, alpita. Com cada um aí que tá, que é de corre. Mas mesmo com tua, me rende que tá, que é de corre. Com o mano ali, com o siso, com a espé. Cotar-me a Jesus, o mais que eu roto. Qual é o seu mano ali? Cadê a rua que eu roto, o homem não a Paula? Fala que não a Paula? Rua que eu estou vendo, mas eu sou Davido. O gato que ia cair se rata. Morre na minha moto. Roco fogo na minha cotope. Tchau. Morre logo a Paula. O gato que ia cair se rata. Perdão. Hanga e sisu o tō. Hūmai sisu. Sumai kei ki holo holo oku. Hanga sisu rafo e. Hanga sisu o keina ngai ngā hāko tōpe ke ngā ngāna. Ai loi, ai kā kā. Ai kāna hāra ka tōpe i eki mōui. Pe tamai whara whara. Pe nā ewa tāna ki mai ngai mea whu'ou ka te au. Ino whu'ou, hiwi whu'ou, putu whu'ou. Mūi whu'ou, lea whu'ou. Marawa whu'ou, hiwi. Hāro inga. Ko sisu o nofo e te au koe whi maani. Eu vou dizer que eu vou fazer o que eu vou fazer. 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 Fala a que eu não estou com a rua. Fala que eu não estou com a rua. Fala que eu não estou com a rua. Que é? Que não há um ar de coisa que mande onde que ele tem o teu que é a água ali. Ou vai bem? Tem tal que te corre para onde? Cai na toma. Me aí está em conta que eu estou mamãe e tal e tal com ele. A onde? O guofi a onde? Aí foque uma cara assim. Se eu quero atacar aí, se eu quero mamãe a onde? E do grau que é muito grande, guapo a muí, que deu tanto que a te goe. Que é meu, tem que cair aí, e é mau aqui, e é repcha, tu vai falar flagene. Tu vai falar flagene. Que eu ri, que a tu ia que a teia com a chassi, com o teu lá, e cai rano ilo, beja rano mel, beja feio feio, beja meia beta. Que eu ri que ele, man on, beta rano mel. Confirar a que foi com a coelhinha. Outro tempo aí não é verdade. Tirar a que foi com a coelhinha. Outro tempo aí não é verdade. É a pita, o aco, o tempo aí não. Tem outra coisa, fala uma coisa, fui aco, coelhinha, mas não é verdade. Lá é que caiu na autor, mas foi ponto fora fora a coelhinha. Na autor, mais na autor. Porque caiu bem, tá aí, ela tá em mele. Que pode não se mele, coelha, neafi. Ou se ira, coelha, neafi, anda lá. Peguei a alma, coelhinha. Fala mais com o tarato dele. Que o rim aí é o que lá isso pequia em Colossi. Fala mais aí, mãe? Ruaque. O rim aí é pequia que lá isso em Colossi. Fala mais aí tu e com o Nuhala. Que o rim aí é pequia que lá isso em Colossi. Foi a Nuhala Beta, o que é o favor de mulher. Tá mais isso. A Nuhala Beta.
Colegi la mari ma oni oni. Ke fara mo mai ko ya hon. Ko peke ma kai se ko si pe kono tata. O di dai hatu. Ko tata ko karaisi. O ku ne malala ke ne fu fulu pe fa ma. A kai ha a ta mate fa kapo fe a waki. A loi a ka ka. A ha fu o fu fulu ia pe ma ia. Pe rapete ke tai e mo lo lo to. Ya ai ha ne lo ba ba ba. Amen. Eu mo osman ko ta ga to ya ha ko ta ta ko ka si ko no sta mai ko ne fufuru mo ga yang hala papa ko kai mo to a foi pot for fora ko ya to pot for fora ko ya ko ka algo ki he mari ko si hala ta ta ka si o fa ma pe fufuru pe o ku ko sta sta mere we ngan ta mere na ha la fufuru ta ta ka si. Aleluia! Oi, nem caiu aí, cai ha! Cotatau, cai sim, nem a to, cai ha! To, loi! To, cap, capê! To, fiau aqui! To, me acoto a pé! Coisa assim, o rama, se sou teu teu. Como uma mulher, tu vai te rango de teu, assim assim. Como uma mulher que tem um motor, que rango de teu, é da. O que é qual o de teu e coé? Cosi suco de teu e coé. E fego maria com ele. Quem eu falo loa? Fame que faz a loto, não, não, ao. Pau que fica cau, água e mau aqui. Pau que fica água e mau aqui, o fame que dá cau, vai dar para moa. E cara, toma. Fem o fua aí, o tal da sisu que rua que eu noto. Quando faz um alfa ou ia ter coi, me faz mafo, mole, mole. Fufulo. Fago o que fame lá e outro ar. Porque cau é uma de teu. Que há uma vaca. E que é muito melhor ter que falar no nome de mal. É muito melhor ter. Te falo, é que lota o nome de mal é um bom caninho. Tu é que aqui que ele guarda de coi. É muito melhor ter. É que ele lei. Com o vaca de coi é um bom caninho. Com o ilho foi bom, é um ralau e o ao. Com tudo que é pequeno, é colossi. Que o tal tá que ele foi mal, o fufuro é um ralau. Aonde o covete que atacou o Guanahara com o tope. Eu vou fazer com esse suco que ruma e que eu lotou. Eu vou fazer com esse suco que ruma e que eu lotou. Não é o que eu tal que eu afio. Eu tenho que fazer com o mani on. Fazer com o ofo. Fazer com o cuna. Fazer com o tango fua. Tu que não fala que eu tava falando. Eu vou fazer com o outro lá. Eu tenho um pouco de tempo que eu vou fazer com o meu ui. E eu afo. O Sisu Kalaisi. Oh, aleluia! Iro, qual fifia? Fifia é a vida vital, é o bom goi. Qual fifia é o bom goi? Iro, capana que calma a dor no logo ali. Tu já, tu já vai, tu já morri, pão, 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 pão. Tem de dar o pé, não faz pé para moal, ou mais a rola e morri. Com o Sisu peia. O que faz o meu pé de tanto. Mas toma. O se não grave, que coma o ouro aqui, porque e vem o ouro aqui, não mal haque se assim, pia moe, porque o repcha. Vique que a haute, o grave, a fica o asco, moe fa baú. E o grave, o coma, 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 o coma. E contigo, tu é, me hen, que disseram, que vai, que os me hen, é que te coini, me hago que tal fou, de tu fa, já que tal fou. Quando eu venho a ver, que o rumo mal, e eu vi que todo o topo é imagina, we can talk about the imagina. Que o grau que da calfa tá pra moau. E é fanó que é fora fora mo onde é outro lá. Que a toa mo onde tá tabu ia. Na tacamata ele nasce tói tabu. Tá fama onde pegue tói tabu. Pelo tá nofo pegue tói tabu. Fá ossa que tói tabu. Tá bem ali o tabu aqui coe. Toca a boca lá o fora fora. Cai de situ a meia e o mais de ahon. Lá o tói tabu e cai de toma. Lá o tói tabu.
Kalau nak start dari naik lah, kalau pertama sih lah saya dapat. Kalau nak wah, tahu apa fua kita tahu. Tahu fua kita for fora. Mak betul kita tahu fua kalau toru, saya bapa yang kiloto, orang yang fua kiloto, fara kiloto ke eki. Stara di motor le mohon ko ya le le ko lo tu lai. Ngono no fa. I fa ka tai ni ta lo asisu. Ta ga ta. Ko ta na eko sisu ko asi. Telefon ya ta ha fa mi li. Ko fe ga te ko e. E ve ko ta si asi ya on. Ko ya ta ga ta no ta fa mo sisu ya on. Ko ta si asi. Pe ve ga te motor mo me mai mi apina. Ko mo ki ta lo ga ta fa mo sisu. Ki ta lo ga ta. Pe ngono fa asi. O te mauriaki lo tu, o te mauriaki, ai mawanga kamo mai mawanga keresi. Pite ke kumi asi asi, nage koe ngai polo klama pehenu, mau tolo kou mau sumo ate taimini, o kumi asi asi. Unau mara e wafa si suka esi, te moe mao hi rau mare mana ni, moe ni foro fora, pite ke toki siwai, ke re rin tangata fai o toa ke o mohui. Ke tapo ki koe heiki, kare tonga, me mege mo polo klama falo tu, e sabate ko toa pe, e tae fitu pong pong. E mi tawa po sabate, e pong pong moni te foki. Am lak lelea e tae mi ko toa pe, am lak lei e tae mi ko toa pe. Tu ke o toa ke lelea tika te koe, ke ulo tu ia. Tu ke o toa ke lelea tika te koe, ke ulo tu ia. Ke mo man on, ke o go man on. Ke ni foro foraya, ke tamo ni koe heki. Amen.